Olá, amigas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da minha rotina. Hoje eu vou trocar o meu arranjo da sala. Aliás, eu vou colocar de volta as minhas orquídeas que estavam guardadas. Essas orquídeas são artificiais, eu amo esse arranjo. E quando chega o outono, eu guardo, faço outros arranjos para combinar com a estação. E quando entra a primavera, o verão, eu faço a transição novamente. Então hoje eu vou colocar minhas orquídeas brancas no meu vaso da mesa de jantar. Esse arranjo aqui são naturais, são folhas naturais, flores naturais secas, que eu amo também, mas ele combina com a estação mais fria, mais aconchegante. Então eu vou guardar e na próxima estação de outono eu faço a mudança novamente. O Max já está aqui me ajudando e acompanha esse vídeo comigo. E eu vou te pedir para curtir esse vídeo. Curte, compartilha, comenta. Se inscreve no canal se você não for inscrita. Aqui no vaso eu estou colocando bolinhas de argila para poder preencher o vaso para eu colocar o arranjo da orquídea. Porque se eu não colocar algo para formar uma base, o meu arranjo vai descer e vai ficar feio, as folhas vão ficar para dentro. Então eu tenho que formar uma base para colocar meu arranjo. Gente, eu tenho esse arranjo há tanto tempo. Eu tenho todo o cuidado com ele, porque parece de verdade, parece flores naturais, de tão lindo que é. Nas estações mais quentes, cores claras traz mais alegria, mais vigor, dá um ar mais fresco. Isso é muito bom. Você está vivendo uma vida feliz? Na vida é muito fácil sabotar suas próprias chances de felicidade. O engraçado é que a felicidade pode ser muito mais fácil do que você pensa. É tudo uma questão de perspectiva. Hoje as pessoas estão muito ansiosas e a ansiedade é algo que pode tomar conta de sua vida, tirar o seu sono e até afugentar seus amigos se você não for cuidada. É normal se preocupar com as coisas da vida. Todos nós enfrentamos diferentes formas de medos e emoções negativas. Além disso, acalmar a ansiedade pode ser extremamente desafiador. Mas como podemos acalmar nossa mente ansiosa? Não se esqueça das pequenas coisas da vida. Elas podem trazer mais alegria do que algumas pessoas esperam. Às vezes, até parar e ver um lindo pássaro pode ser um destaque do seu dia que você pode até pensar durante toda a semana. São as pequenas coisas que realmente importam. A vida é para ser vivida, não simplesmente sobrevivida. Assuma o controle de sua experiência atual nessa vida e comece a aproveitá-la hoje. Outra coisa que eu vou fazer, gente, vou tirar esse adesivo do meu balcão. Olha como ele tá feio. Já fez um ano que eu coloquei esse adesivo. Quem lembra aqui, quem me assiste desde o comecinho, ele era branco, esse balcão é branco,
E eu envelopei com esse adesivo amadeirado. Mas eu já enjoei dessa madeira, desse tom. E eu vou retirar esse adesivo porque está me incomodando, por ele estar feio, descascado. Então eu vou tirar tudo, gente. Vou deixar branquinho. Depois eu vejo se eu troco a cor, se eu pinto esse balcão ou se eu coloco outro adesivo. Mas se eu for colocar outro adesivo, eu não quero mais nesse tom. Eu quero mais claro. De preferência, eu vou ver se eu acho da cor do nicho do meu armário, desse nicho onde estão os meus copos, um tom mais clarinho. Eu não quero marrom, porque o marrom ele fecha muito e deixa minha casa escura. Eu quero um tom claro aqui. Então, por enquanto, vai ficar o branco. Então, acompanhe o vídeo aí, porque não deixa de ser uma transformação, né? Eu tô naquela fase, gente, de transformações. Quero mudanças. Então, eu vou começar a mudar algumas coisas aqui em casa. Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you. Cadê a Meg? Cadê a Meg? Gatinho curioso. Cadê a Meg? A Meg não tá nem aí, né? Ai, Max, ajuda. Ajuda. Ajuda, Max. It's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love, your heart, your eyes. To be, if I'm unable to make.
Bom, e aí está, meninas, o resultado. Tirei todo o adesivo, deu um trabalhão, viu? Não é difícil, mas é trabalhoso. Mas o bom é que não estragou, eu não usei nenhuma ferramenta, apenas puxando os cantinhos com a mão mesmo, levantando as pontinhas com a unha para não riscar, né? Porque eu fiquei com medo de usar alguma ferramenta e riscar o móvel. Então eu não usei nada, mas é bem trabalhosinho. Tirei todo o adesivo e veremos o que eu vou fazer mais pra frente. Bom, é isso. Por hoje é só. Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. That's why